controladas amanhã. E aí você pode executar a folha que eu fiz na mesa para vocês. A princípio, acaba ali o classificatório 11 horas, né? E voltaríamos depois, a 1h30, com os jogos, quartos, semifinais finais e a final. Eu queria ver com vocês é o seguinte: vocês acham melhor esse intervalo ou trocar direto? Tá bom assim como tá. E aí o intervalo vai mais ou menos? 4h30. Falta 10 faltas.
Depois volta
Thank you.